Olá, caros amigos, caros telespectadores, estamos iniciando mais um programa Janela Aberta aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré. E o programa de hoje vai dar espaço para uma santa da Amazônia, podemos dizer assim. Ainda não é declarada santa, mas está quase lá. Estamos falando da irmã Serafina Tinque, que já é venerável, já está num processo de, quem sabe, chegar ao cânon da igreja como santa. E nós aqui convidamos, já tivemos um programa sobre a irmã Serafina uns 2 anos atrás, mas como agora ela já é considerada venerável, nós estamos realizando mais um programa, dando espaço a esta santa mulher, e nós convidamos aqui duas pessoas que conheceram a irmã Serafina e que estão trabalhando também nesse processo importante da sua beatificação. Estamos aqui com a irmã Marília Menezes. Boa noite, irmã, seja Boa bem-vinda ao Janela noite, Aberta mais eu uma vez. fico muito feliz de falar aos telespectadores e a você, Theo, sobre esta nossa grande irmã Serafina. Certo. E também o Dionelson Verde Rosa. Vender Rosa, perdão. Vender Rosa, que também Sobrinho. foi sobrinho, é Sobrinho, sobrinho dela, sobrinho. que a conheceu na questão da A Transamazônica, Transamazônica. que foi um trabalho muito forte da irmã, a quem eu saúdo nesta noite. Fico muito feliz pela sua presença de estar aí vindo Agradecido, aqui. senhor. E fico honrado em poder prestar informações sobre a irmã Serafina, os trabalhos que ela divulgou na Transamazônica e outros locais onde a Transamazônica se estende, que termina em Porto Velho. Muito bem. Irmã Marília, eu posso dizer que ela é uma mulher santa, né? Quer dizer, ainda não é considerada santa formalmente, mas já está no caminho já de venerável, porque eu soube que no dia 27, último de janeiro, a senhora foi acordada, né? Já estava acordada, como uma santa freira, às 7 horas da manhã já está acordada. Mas tocou o telefone. O que é que aconteceu nesse Estavam dia? me chamando da Rádio Vaticana, o setor Brasil, e a repórter me falava em português, também falava em italiano com outro interlocutor. Dizia: a irmã Marília Menezes, a vice-postuladora da causa da irmã Serafina. Eu disse: sim, sou eu. Parabéns, irmã. Mas que alegria! Eu não sabia de nada, porque nós estávamos aguardando já quase 2 anos este processo que fosse deslanchado das virtudes heróicas, assim chamadas. E ela disse: pois o Papa, Papa Francisco, hoje, no dia 27, assinou o decreto declarando que as virtudes desta irmã são de fato heróicas, assim sancionando, aprovando o estudo que foi feito, Léo, por teólogos e bispos cardeais sobre as virtudes da nossa irmã. Agora, para o telespectador entender melhor, quem foi irmã Serafina Tinque? Sim, a irmã Serafina Tinque é uma missionária, digamos, uma religiosa da minha congregação, com grande alegria o digo, das Irmãs Adoradoras do Sangue de Cristo. E ela se dedicou primeiro no Amazonas, porque ela nasceu em Urucurituba. Urucurituba. Isto fica perto de Itacoatiara. A prelazia a qual ela pertenceu foi de Itacoatiara, no No Amazonas. Amazônia, que é brasileira, É é brasileira, brasileira, genuinamente brasileira. genuinamente. O pai e a mãe, o pai Vicente, Vincenzo, e a mãe, a Sara, vieram da Itália em 1905 para trabalhar aqui na Amazônia, devido às guerras lá na Itália, guerras entre famílias, e foram se colocar lá dentro do seringal de Urucurituba, se tornaram grandes seringalistas, de modo que esta menina, como a gente vê nas fotos, era uma jovem da sociedade quando depois vieram morar em Manaus. E como que nasceu a vocação religiosa da irmã Serafina? Sim, foi no Colégio Santa Doroteia, lá em Manaus. Saúdo, portanto, as irmãs Doroteias, da Fracinete. Ela foi estudar lá porque o pai queria que ela se formasse como professora, de fato, mas formou já no Instituto de Educação de Manaus. E aos 12 anos ela fez a primeira Eucaristia,
E nesse dia ela conta na sua autobiografia pequena que Jesus tomou conta do coração dela, chamou-a para o seu serviço. E ela diz que deste dia em diante ia se dedicar inteiramente a Jesus e aos pobres. Uhum. E ela entrou na congregação e na congregação já se percebia esse aspecto da irmã de dedicação aos pobres, de caridade? Foi este aspecto maior que chamou a atenção? Foi isto que chamou a atenção. E, aliás, Theo, já antes dela entrar no convento, ela, como leiga, professora e enfermeira, já se dedicava aos pobres lá na periferia de Manaus, sabe, que nos anos... Isso foi em que ano mesmo? Nos anos 50. Foi nos anos 50. Ela nasceu em 1913, olha, já era uma jovem de seus 30, 25, 30 anos, e ela via aqueles pobres das regiões alagadas lá de Manaus, e ela ia por ali como enfermeira com a sua maletinha, fazendo o bem, curando, e interessante, né? E querendo ser freira, mas o pai e a mãe não deixavam. Não deixavam? Não, porque queriam que ela fosse uma sucessora do pai nos negócios. Quando eles venderam o latifúndio da seringa, eles foram se tornar cacaueiros, uhum. Grande proprietário de cacau, mas ela fez tudo e disse que queria ser freira. Porém, resistiram os pais e ela ficou ajudando a criar os irmãos, que eram 12 irmãos. 12. Mas, aos 33 anos, chegaram ali a Manaus as irmãs adoradoras, vindas dos Estados Unidos. E os padres redentoristas norte-americanos, que trabalhavam com as adoradoras, apresentaram aquela moça, aquela enfermeira ardorosa, catequista, professora, que queria ser uma freira. Então, as irmãs deram um jeito, a levaram aos Estados Unidos, ali ela estudou, foi noviça, professou os votos, e quando voltou, já era irmã Serafina. Uhum. E na congregação também ela ficou conhecida como essa questão da caridade. Ela era assim, foi. A senhora conheceu? Sempre, eu a conheci. Ah. Então, várias pessoas têm me perguntado o que admirava mais. Então, as virtudes da caridade. Aliás, Theo, você sabe, a caridade é a rainha das virtudes. Se eu tiver tudo, não tiver caridade, nada sou. Então, a caridade é o amor a Deus e aos pobres, ao povo. E depois, a humildade, porque mais tarde vocês vão ver, tem livros aí, e a gente está falando, explicando, ela enfrentou muitos problemas para poder ir adiante no seu desígnio de fazer uma casa para os pobres, como o John Nelson vai contar, aqui no Pará, na Transamazônica, e ela com humildade. E a terceira virtude seria a coragem, o arrojo, não sei como se diz, tenacidade, para ir adiante sem temer obstáculos, com fé em Deus de que ela iria realizar. E hoje estão lá duas casas que eu visitei mês passado, a Divina Providência, com as gestantes, E o Refúgio São Gaspar tem este nome porque ela trabalhou com os missionários do Preciosíssimo Sangue, Dom Erwin, nosso querido Dom Erwin, muito conhecido, e o fundador deles é São Gaspar. Uhum. Então, a casa dos pobres, dos operários, dos pobres que continuam a vir, 60, quase 70 por dia, se chama São Gaspar. São Gaspar. O John Nelson, que é sobrinho dela, a conheceu, queria que você contasse para nós, primeiro, a sua experiência de ser parente dela, de ter trabalhado com ela. Como é que foi isso na sua vida? Bem, na minha vida, quando a irmã Serafina vinha a Belém, ela ficava no Hospital Guadalupe, que tem uma residência lá para as irmãs, então eu ficava na casa da minha mãe, aqui em Belém. Depois disso, ela ia às ruas, ia nos comércios com os empresários, pedia donativo de roupas, alimentos e ajudava também a trazer aqui de Belém. E
muitas vezes levava para Altamira esses donativos. E o meu vínculo maior com a irmã Serafina foi na Transamazônica, que o meu órgão de origem é a Fundação CESP, uhum. que na abertura da Transamazônica, a Fundação CESP entrava com a parte de abastecimento de água, saúde pública, saneamento básico nas agrovilas, e a irmã Serafina com os carentes, com os pobres, com doença de malária e outra doença decorrida da abertura da Transamazônica, levava ao hospital da Fundação CESP. E depois dos tratamentos que os pacientes tinham altas, que não podiam retornar à sua residência, nas vicinais, nos travessões, ia para a casa da Divina Providência. Então, era esse pacto. Fundação CESP, órgão do governo federal, e a casa da Divina Providência. Então, o médico tratava, consultava no hospital. Depois dava alta, aí tinha para o abrigo, onde a irmã Serafina, com as irmãs, dava todo o apoio médico, hospitalar, residencial, e ele voltava ao seu local de origem, que eram os travessões. E partindo daí, o trabalho dela, antes do transporte, era comunitário. Depois foi conseguido numa Kombi, lá do Colégio Maria de Matias, em Altamira, onde ela foi diretora e professora. E o motorista era comunitário também. A Kombi também era comunitária. Aí foi se expandindo, foi quando foi doado o terreno lá em Altamira, no bairro de Brasília. E esse abrigo foi construído através de donativos de empresários. E ela sempre conseguia as sempre coisas? Conseguia, ela pedia. Sempre conseguia. Tinha uns não. Tinha uns não que sempre diz que não, que queriam saber o porquê, chamava ela até de mendiga, que gostava de pedir, mas que não era por aí, também não se aplicava. Mas depois que os correlatos, que eram os duvidosos, que viram o trabalho dela, começou a as sapatas, os alicerces da casa da Divina Providência crescer, ser construída, eles começaram a aderir. E até hoje continua assim, os empresários, eles contribuem através de alimentos, de roupa, de manutenção. Tem o grupo docente, tem os funcionários que recebem o pagamento normal. É uma entidade com CNPJ, mas com contribuição direta de empresários, contribuições. E toda pessoa que vem de fora corre para esse abrigo, fica no abrigo. E com o processo de transformação, de transição do governo, do Fernando Henrique Cardoso, não, desculpa, na transição do governo Collor, que ele privatizou muitas empresas, mexeu na formação social do país, em marcha lá, ela ficou assim, um pouco reduzida no acesso ao hospital de Altamira, que era da Fundação CESP, que passou a ser municipal. Certo. Mas o trabalho da irmã, o que mais chamava a sua atenção no trabalho da irmã? É como a irmã Marília falou, a caridade, a virtude dela. Ela não tinha hora para ir, ligavam para ela, chegava pessoas com carros fretados das vicinais. Irmã Serafina, nós estamos uma paciente, uma gestante, nós estamos com um trabalhador, um agrícola no vicinal tal, ele caiu, se acidentou, cortando uma madeira. Ela não tinha hora. Acionava o motorista, sempre o José, o motorista, sempre dormia lá ao lado do abrigo. E acionava a Kombi, ia para os vicinais. E eu acompanhava ela. Quando era no sábado e domingo, que eu não tinha trabalho, no meu órgão de origem, na Fundação CESP, eu ia lá com a irmã Serafina e acompanhava ela, ajudava ela no precisava. Ela lhe dizia alguma coisa? Você tem guarda na memória alguma coisa específica que a irmã lhe dizia? Olha, faça tal coisa, olha, Deus sempre provê. Coisas assim, alguma frase que você lembra de palavras que a sua tia contava? Uma das coisas que essa minha tia, prima, minha tia, falava era o seguinte: como Deus é grande, como Deus é bom, Ele sempre provê. E uma das coisas que ela disse para mim: quando tu andares, não anda com essa sacola, com roupas, anda com coisas mais úteis. Se der para andar, anda com duas mudas de roupa, uma no cotidiano e a outra para trocar a noite. E na nossa sacola vamos andar sempre com caridade, com
samaritano e aquilo que nós podemos dar aos que não têm, uhum, que nós tenhamos mudança, que é o amor ao próximo, a caridade e o auxílio paternal. Uhum. Irmã Marília, a congregação de vocês, o carisma é a caridade ou é a saúde? Como é que não, é? Não, é a caridade. Uhum. É, não quer dizer, Théo, que a gente... Quem pode dizer que vive esta virtude, né, com toda a sua beleza, sua grandeza? Nós temos até medo do doente, né? Mas o nosso carisma deve ser por causa do sangue de Cristo. Eu sou adoradora do sangue de Cristo, por quê? Porque nós vemos que Jesus derramou todo o seu sangue por nós para nos livrar do mal, do pecado, abriu o horizonte grandíssimo para nós e continua a sua missão através de nós. E então a gente, nas escolas, nós temos escolas não somente em cidades grandes, mas trabalhamos também com pobres na periferia. E a Serafina nos deu um exemplo. Hoje, com estas virtudes heróicas sobre que eu falei, ela está nos chamando a atenção. Esse é o caminho da caridade. E hoje a gente vê cada vez mais intenso, como o nosso Papa Francisco nos está pedindo. Vão às periferias, trabalhar com os pobres, olhar e atender. Agora, Théo, quero dizer, vamos ver, as escolas hoje são um campo enorme. A juventude, esta caridade não é só assim, com o pobre miserável, é a caridade da atenção, às famílias, né? Claro. aos jovens, mais do que nunca, né? Precisam de muita atenção para melhorarem, para entrarem no caminho bom, okay, e não ruim. Depois eu queria que a senhora explicasse para nós o que são as virtudes, quais foram as virtudes heróicas da irmã Serafina Tinta, tá bom? Sim, mas depois tá do apoio cultural, de volta daqui a pouquinho, TV Nazaré Amazônia, falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre a irmã Serafina Tinque, que agora é venerável. Depois do último dia 27 de janeiro, foram reconhecidas as virtudes heróicas da irmã Serafina Tinque, cujo livro já foi escrito pela irmã Marília Menezes, que está aqui nesta noite, juntamente com o Dionelson Venderosa, que é sobrinho dela, que conviveram com a irmã Serafina Tinque. E eu perguntava antes do apoio cultural, irmã, o que seriam as virtudes heróicas do Anjo da Transamazônica, que foi o livro que a senhora escreveu. Como é que a gente pode dizer que uma pessoa tem virtudes heróicas? O que é que a senhora colocou lá no processo, pra, dizendo essas virtudes são heróicas? Interessante, Théo. Primeiro, eu não pensava tanto assim nas virtudes heróicas. Depois é que eu fui vendo aos poucos que eram heróicas e que Roma, ou a Congregação dos Santos, estudava o que eu tinha contado, o que eu tinha coletado através de 52 testemunhas que a conheceram, que viram como o Dionelson, o trabalho dela, até pelas estradas da Transamazônica, que as virtudes dela eram heróicas. No começo a gente pensa que aquela irmã é uma santa, como o povo sempre disse, é uma santa. Por quê? Primeiro, a caridade, o bem que se faz. Nós somos egoístas de natureza, ou então nós queremos fazer o médio, fazer um pouco. Ela fazia mais do que o pouco. Até, por exemplo, à noite, ela ia atender os ribeirinhos no Amazonas, nas mulheres gestantes, que procuravam por elas, não havia hospital. Você sabe que a Amazônia, nos anos de 50 a 80, era muito abandonada. E ela atendeu. Então, virtude heróica é aquela que a gente faz mais do que o comum dos cristãos, com grande amor, a caridade, sobretudo o bem, né? Segunda virtude, a humildade.
A humildade é difícil, porque a gente é, nós somos orgulhosos. Somos de natureza querendo mais para nós e nos valorizar. Ela não. Sempre queria. Uma vez que vieram, que iam pedir para ela trazer alimentos para a Divina Providência, que já estava faltando, e redes, porque havia chegado um grupo de gestantes, ela foi pelas ruas de Altamira pedindo para procurar essas redes. Não eram bem empresários, eram comerciantes, até gente comum que poderia dar e não dá. Feche as mãos. Tem até aquele canto que diz: abri, Senhor, estas minhas mãos, que para tudo guardar se fecham. Então, fechamos as mãos. E quando ela ia chegando numa casa de comércio, um homem disse: nada deem a essa cigana que vive pedindo para as buchudas. E ela foi lá com ele e disse: bom dia, fulano de tal. É verdade, eu sou uma cigana, mas não é por mim. É para Deus, para as irmãs. Explicou a situação. O homem ficou tão admirado daquela humildade dela. Ela não ficou zangada de ser chamada cigana, nem mendiga, não. Ela disse: é, agora eu quero para os pobres. Nós temos a obrigação de dar aos pobres, porque eles são figura de Jesus no meio de nós. Então o homem acabou dando as redes e alimento, e até hoje, vamos dizer, a Casa Divina Providência é sustentada por doações. Certo. Então a humildade dela continua. Uma vez ela estava juntando comida do lixo de um supermercado lá de Altamira chamado Alvorada. E uma doutora ia passando e disse: não faça isto, isto é do lixo. Ela disse: não, não é do lixo, tem verduras boas aqui para eu fazer uma sopa para a gestante. A casa está cheia de gente. Era o tempo da construção, por isso que ela se chama o Anjo da Transformação. É tempo da construção da estrada. E ela disse: vou fazer uma sopa para eles. A doutora se converteu. E daí hoje temos colaboradores que ajudam. E, John Nelson, qual foi a sua experiência com a irmã Serafina na Transamazônica? O que é que ela na Transamazônica realizou e como foi a sua vivência com ela nesse período? Nesse período, na abertura da Transamazônica, nesse período de Altamira, Brasil Novo, Medicilândia, até Uruará, tinha aqueles os abrigos do INCRA, os abrigos da Fundação CESP. E quando os médicos da Fundação CESP clinicavam os pacientes que tinham malária, leishmaniose, a dengue também já estava se proliferando, acabava o estoque de remédio dos pontos de apoio, do DNR, que hoje é o DENIT, e da Fundação CESP. E não podia parar o processo, que também a Fundação CESP estava em condição na parte de abastecimento de água das agrovilas do INCRA. E nessa parte, a irmã Serafina entrava, intercedia sobre a medicação. Como é que ela fazia? Era o seguinte: a Fundação CESP recebia medicamentos das três Forças Armadas, dos laboratórios das Três Forças Armadas, de outros medicamentos, era através de laboratórios particulares, sobre carta convite e os processos do governo. Mas nessa parte, a irmã Serafina tinha acesso a laboratórios particulares e entrava a administração da Fundação CESP, através de um ofício. Em termos de doação, a irmã Serafina ia nos laboratórios e conseguia a medicação, e através da farmácia da Fundação CESP era distribuída nas vicinais, na Transamazônica. Você quer dizer que a irmã intermediava essa distribuição? Essa distribuição. Ela se preocupava com a parte da medicação? Da medicação também, porque deveria ter um aval. Então o aval era a Fundação CESP. Sim. O hospital da Fundação CESP, através
de um ofício do diretor do hospital solicitando aos laboratórios para pagar essas medicações quando viesse o financeiro. Então, era um empréstimo que o laboratório fazia, certo. Mas depois desse empréstimo não tinha mais devolução no financeiro. Ficava transformada em doações e remédios específicos para aquele tratamento na Transamazônica. E como é que ela trabalhava na Transamazônica? Como é que ela atendia as pessoas na Transamazônica? Ela atendia sempre com nos conhecimentos dela, de enfermeira, de professora, e também junto tinha um médico e também tinha um, como eu posso dizer, as virtudes delas de humildade e de convencer outras pessoas pelo tratamento, pela caridade, pelo modo de ser e de pedir. Que também, senhor, é, como ela falou, que não tem distância, realmente a distância não existe. Que quando existe a bondade e a caridade, a gente consegue tudo e as portas sempre serão abertas. Uhum. E também o outro fator também, na Transamazônica também, muito importante isso aí, que teve um tempo que quando começou as sapatas, a pedras principais, de esquina, a gente fala de esquina, né, na construção da Divina Providência, teve políticos, e eu não vou frisar nomes, que quem deveria ter feito, construído essa casa, deveria ter sido os políticos, então o governo em si, e não uma mendiga, uma cigana como a irmã Maria falou e foi feito, mas ela fez. Então hoje, não sei se tem recursos financeiros, assim, donativos, de alguma entidade pública, eu não sei, mas que os empresários fornecem alimentos, contribuem alimentos, e outros donativos através de remédio, e isso acontece. Certo. E, irmã Marília, por que a senhora escreveu o livro, escolheu esse título, O Anjo da Transamazônica? Sim, é uma história interessante. Eu sou uma jornalista, né? Então eu fico grata a um jornalista do Rio de Janeiro que escrevia para uma revista chamada O Grande Sinal, que era da CRB, mas ele contribuía como jornalista. E ele veio a Altamira fazer uma entrevista com a irmã Serafina, porque já tinha ouvido falar sobre esta fama dela com os pobres, os doentes, dessa grande estrada que tinha sido aberta e que o governo dizia que ia ser a redenção do povo e se transformou numa transamargura de miséria, de doença, das mais variadas. Então, a malária abundando por ali, aquele jornalista se sentou num banco de praça, estava livre de como é que ele ia e averiguar isto. Chegou uma senhora e disse: quem procura? Procura uma irmã. Ah, aquela é o anjo da Transamazônica, meu senhor. Ela trabalha muito, o senhor não vai encontrá-la, não. Parece até a história da Madre Teresa de Calcutá, como a chamavam. E ele disse: mas que nome é esse? É, nós chamamos aqui, ela é um anjo. Porque quando se vê ela está num lugar, daqui a outro, é o anjo da Transamazônica. E o jornalista escreveu um artigo que eu tenho, tudo isto é baseado, o Theo, você pode até depois mostrar. O processo da Serafina em 4 grandes livros, e eu tenho tudo isso documentado, como esta reportagem. Foi ele que batizou, que cunhou este nome. Uhum. Anjo da Transamazônica, que o povo já dava a Serafina. Uhum. Então eu, como jornalista, também disse: pois o livro que eu vou escrever vai ser este, com o nome que já dão a ela. E eu creio que na Congregação dos Santos, este nome fez muita influência. Fez muita influência. Porque o anjo da Transamazônica, todo mundo hoje tem os olhos na Amazônia, né? Certo. E viu que este trabalho enorme na Amazônia, uma mulher que quer o bem, como tenho estudos também de Dom Erwin sobre isto, ele é uma testemunha. Da Serafina. Ele conheceu, Dom Erwin conheceu? Conheceu a bem, trabalhou com ela em Altamira, ele era o bispo, foi o segundo bispo. Ah. E nos depoimentos, ele falou disto.
essa caridade invulgar, caridade acima da conta. Do normal, né? Até eu não quero esquecer, quero daqui dar o meu abraço ao padre Alberto Bresciani, que é o presidente do tribunal. Foi ele que colheu os testemunhos, 52 pessoas que atestaram essas virtudes da Serafina e o trabalho dela todo, desde pequena até o seu falecimento. Uhum. Irmã, para coletar todas essas informações, imagine as testemunhas. Ela faleceu quando? Ela faleceu em 88. 88, então recente, não é tanto tempo assim, há muita gente viva. Isso. Mas como é que a senhora coletou tanta informação assim? Pois é, o Theo, apostoladores em Roma, a irmã Maria Panitia, foi ela que organizou. Ela veio a Manaus para organizar. Ela sempre dizia, Marília, ela fala italiano, mas também português. Una quantità fenomenale di documenti tu hai collettato, quer dizer, uma quantidade fenomenal. Foi mesmo, eu agradeço a Deus, primeiro que tudo, e a tanta gente. Coletamos, fizemos 4 grandes volumes, que estão, chama-se Posição, é a posição. Foi pedindo, perguntando, indo atrás das pessoas, gravando, escrevendo. Depois, algumas pessoas me mandaram por internet, já estava na internet. Mas o mais foi uma obra de procurar as criaturas, as pessoas, e juntar documentos em número muito grande. Quase temos cerca de 800 folhas de papel só de documentos sobre ela. Desde uma pequena folha em que diz que ela era a funcionária da Caritas, por exemplo. Aquilo é um documento. Então, e depois os depoimentos das testemunhas e declarações de pessoas. Por exemplo, agora em Manaus, ainda tem um tempinho, hotel? Tem. Em Manaus, agora a minha superiora me escreveu que estão pedindo para a irmã falar lá sobre a irmã Serafina, e a irmã pediu a ajuda da irmã Mariette, uma irmã nossa, que trabalhou com a irmã Serafina, andou com ela até nos antros de prostituição para salvá-las. Muito bem. Eu, depois do próximo bloco, queria que a senhora explicasse realmente o que é que está faltando para declarar santa, né? Como é que esse processo vai ser concluído. Eu vou mostrar aqui o livro que a senhora trouxe, para que o telespectador também possa entender o trabalho que dá para todo esse processo ser concluído. Não saia daí, TV Nazaré, Amazônia, falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré, hoje dando espaço à irmã, à história de vida da irmã Serafina Tinque, que já é venerável para a Igreja Católica. Estamos recebendo a irmã Marília Menezes, postuladora da causa, e o Dionelson Venderosa, que é sobrinho da irmã Serafina. E eu prometi que eu ia mostrar agora o livro já, Apositio, Super Vita, Virtutibus et Fama Sanctactis. Olha só, esse livro imenso, não está à venda, a irmã Marília, é um dos 4 livros, né? Então, nós vamos ver aqui para você, irmã Marília, pode falar, porque como é que inicia um processo como esse? É a primeira vez que eu estou mostrando isso aqui no Janela, para que o público também possa se interessar, porque a gente imagina assim, aquela pessoa teve uma virtude santa, morreu, para iniciar um processo de beatificação, ser inserido no cânon dos santos, começa primeiro com servo de Deus, depois venerável, enfim, há todo um trabalho para chegar à questão de ser declarado santo, né? Então, aqui é um dos 4 livros, eu queria que a senhora falasse um pouco desse trabalho todo que é feito. Sim. Pois é, Theo. Eu, desde o começo, né, que eu fiz este livro, O Anjo da Transamazônica, eu com aquela preocupação
de juntar material, de ter tudo arquivado nas pastas para se fazer o processo. Eu sabia disto, Theo, porque eu me baseei em um manual. Nós recebemos, da italiano, né? Manuale per i processi, manual para os processos de beatificação e canonização. Mas antes de tudo, irmã, me diga uma coisa. Quando a irmã Serafina faleceu, sim, em 88, foi, quando foi que vocês imaginaram, aqui é uma santa? Isso que eu queria, isso, saber. Antes de iniciar o processo, isso, existe um sentimento, existe, sim, alguma coisa que diz, meu Deus, aqui... Isto. O que eu quero dizer é o seguinte, João Paulo II faleceu. A gente via logo ali, já no, nas exéquias, no final, santo súbito. Se sentia logo o clamor. Quando a irmã Serafina faleceu, como é que vocês da congregação, já, aqui é, não é uma, é uma freira diferente? Sim, foi. Isso que eu queria questionar, antes do, do processo assim, sim, mesmo legal. Sim. Quando é que vocês sentiram que a irmã Serafina tinha que fazer alguma coisa diferenciada? Sim, na nossa congregação, como em todas, há uma superiora geral, uma irmã carismática que olha toda a congregação, vê aquilo. Ela veio em visita canônica em 1991 e ao Brasil, a cada casa. Ela é italiana, mas entende bem o português. E ela foi a Altamira. E lá o povo falava sobre esta irmã. A senhora da congregação da irmã Serafina, aquela era uma santa, como você fala de João Paulo II, era uma santa, caridade. Ela já estava numa casa assim, provisória, né? Que depois a Divina Providência seria inaugurada. Mas ela estava ali no, na casa das irmãs e várias pessoas começaram a dizer que ela, a irmã Serafina era uma santa. Né? E então isto fez a irmã pensar que seria importante fazer o povo conhecer esta mulher. Como diz até um salmo, até muito bonito, mostrai aos outros os segredos do rei. O rei é Deus, né? É Jesus. Quanta coisa bela que há por aí que a gente não sabe. Bem, a irmã chama-se Giuseppina. Ela perguntou, eu não sabia ainda de nada, que já estava a irmã pensando nisto, em fazer uma pesquisa sobre a vida de Serafina. A irmã voltou a Roma e lá no Sínodo das Américas encontrou Dom Erwin Kreutler, o bispo do Xingu. Então a irmã Serafina disse, Dom Erwin, eu vim admirada, arrebatada mesmo de saber tanta coisa linda, mesmo em Manaus, as irmãs todas dizem que era uma irmã boa, uma irmã santa. Não havia uma uniformidade sobre isso, que ela era boa, santa. Bem, e perguntou a Dom Erwin. Dom Erwin é um homem muito também criterioso, né? Mas disse, irmã, eu posso dizer que ela foi uma mulher excelente na caridade. Se a senhora quiser, eu dou a licença. Pode começar a fazer a pesquisa sobre a Serafina. Tá. E foi assim que começou. Foi. Eu começou já, bem, porque deu tudo certo, né? Graças a Deus. Eu acho, Theo, foi a mão de Deus que está mesmo, como se diz, coisa de Deus. Uhum. Porque eu, sem saber bastante, eu nem fiz o curso de postuladora, porque eu deveria ter ido a Roma fazer um curso de um ano. Mas eu não podia, porque eu já tinha meu trabalho em Manaus. Eu até ensinava em Quari ainda, lá no interior do Amazonas. Porém, fizemos assim, uma postuladora em Roma, que é essa Maria Panitti, organizou o material que eu no Brasil consegui, pela graça de Deus. É a Deus que eu quero louvar, através das ondas da nossa TV Nazaré,
pelo trabalho que ele realizou por meio de nós. Agora, Dionelson, você participou de algum desses testemunhos da irmã? Eu participei do testemunho da irmã, tanto uma das viagens que eu fiz em Altamira, certo? Até lá numa pousada, não sei se ainda existe essa pousada em Altamira, quando ia a serviço do meu órgão, ficava nessa pousada, fui nessa pousada. Também aqui em Belém, lá no, na escola Nossa Senhora do Carmo. Também na casa da minha mãe, na 14 de março, junto com a minha irmã. E outros lugares que agora, de cabeça, não lembro. Depoimentos, também fatos, em documentos, não foi só em palavras. E também na parte de importância, que a irmã Serafina, ela nunca foi, teve uma importância assim, em termos assim, de estado social, mas uma outra virtude que substitui o importantismo, que é a caridade. Entendeu? Porque não é bom ser importante. O importante é ser bom. É o carisma da irmã Serafina. E também através de eu voltando no tempo, nos anos de 80, 82, 86, uma das viagens que eu fiz lá para aquela região, na Transamazônica, que já no quilômetro 180, que é o Uruará, no meu trabalho, contei aqui umas chagas, um ferimento, e eu voltei de viagem com esse ferimento. Certo. Eu passei aqui, fui no pronto atendimento aqui em Belém, aqui era o INPS, o médico olhou, passou a medicação, mas complicou mais. E em um sábado, na casa que eu morava naqueles anos, a irmã Serafina foi almoçar comigo. E a minha esposa estava fazendo curativo depois do banho, antes do almoço, umas 12 horas, 12h30. Ela olhou e disse, Maria, que é a minha esposa, me traz esse remédio. Ela trouxe, foi o básico, oxigenando algodão e outro. Aí ela disse, tu tem mastruz? Aí tinha um mastruz. Ela pegou mastruz com um outro preparado. Ela passou, pegou a gaze, um espadapo, e disse, olha, isso aí tava feio mesmo. Ela disse, olha, tu vai tomar pinti de 500 miligramas, um comprimido durante 5 dias. E esse curativo toca só hoje à noite, não precisa fazer mais nada. Depois realmente, foi, amanheci no outro dia, no domingo, aí na segunda-feira eu já senti melhor. Aí a minha esposa disse, você não vai lá no consultório médico, que era da empresa de origem. Sim. Aí eu fui lá com o médico, já faleci desse médico. Aí ele olhou e disse, vem cá, rapaz, o que foi que tu andasse apontando isso? Apontando como, doutor? Pô, tu estavas de licença médica, tu estás de licença médica. Tu vens aqui no consultório, eu vou olhar, não tem mais nada aí. Aí eu também fechei as portas. Não falei o porquê. Eu disse, meu doutor, eu quero o retorno do meu trabalho. Você me deu 15 dias, mas eu estou bem. Eu disse, eu vou cancelar o teu atestado médico para tu voltar ao trabalho, porque até hoje eu não sei explicar isso aí. E foi pente de 500 miligramas. E lembrei agora, o mastruz com amoxicilina. É uma planta medicinal também. Sim. Porque ela fazia esses tratamentos também, alternativos. Também. Fazia alternativos. Muitas pessoas que necessitavam, ela trabalhava com isso. Fazia tanto aqui em Belém, na Transamazônica, que mesmo nas comunidades lá de Brasília, de Altamira, todas as comunidades que ela frequentava. Quer dizer, que pelo que você fala, a irmã Serafina era uma mulher também de pouca fala. Ela de era pouca muito fala. Mais de atitude. É mais de atitude. Era assim, irmã Marília? Ou sim, eu tô enganado? Não era razão. De muita pregação, ela era muito mais de atitude. Ela falava, obviamente, mas era muito mais de disponibilidade. Era assim. Tanto que a parte dos escritos dela, que fazem parte do processo desses livrões, né, e que nós temos, é muito pequena, mas era mais dos atos. E aí, né, tem uma coisa importante. O Dionelso acabou de contar uma cura, né? Quase inexplicável. E assim ela tem conseguido, nós temos conseguido muitas graças por intermédio da irmã Serafina. Eu tenho documentados, o povo chama graças, né? Cerca de 20 graças de gestantes que tiveram filhos com problemas cancerosos. Agora é muito difícil a comprovação,
por causa do rigor científico que os médicos exigem. Porém, você pode também convidar o povo, e qualquer pessoa que obtenha uma graça por intercessão da venerável irmã Serafina, pode mandar para mim o meu endereço, depois eu peço para colocar. Pode dizer. Eu moro na Cidade Velha, em Belém, na rua Tomásia Perdigão, entre a Igreja de São João Batista e a Assembleia Legislativa, ali, aquela rua. E depois também pode mandar pela internet, mmenezes@ascbrasil.org.br. Vou repetir, mmenezes@ascbrasil.org.br. Então pode me escrever contando graças, que nós precisamos de um milagre para a beatificação da nossa irmã. Isso que eu ia perguntar, agora o estágio qual é? Ela é considerada venerável, o que é que se pode fazer? Pode-se fazer orações para ela? Isso. Ela tem um culto público ainda? Não. Já pode, nós não queremos colocar imagens nem nada, não. Mas só queremos difundir através de santinhos, de folhetos. Pode ser, pedindo. Aí agora o que é que você está esperando? Um milagre dela. Um milagre. Sempre. Milagre. Porque a igreja é muito severa nisso. Pode ser, Theo, que até mude essa legislação, que é severa. Até uma vez o próprio Dervin disse, o milagre maior da Serafina, ele a chama assim, é a manutenção da Divina Providência, daquela casa. Com tanta gente que chega toda hora, até de madrugada, eu dormi lá uma semana, chega à noite, os jipes com gente da Transamazônica, porque agora a Altamira está sob aquela grande influência do Belo Monte, e muita gente está por lá sem ter emprego, sem conseguir vaga para ir lá para esta famigerada a hidrelétrica, eu digo assim, né? E vão lá para a Divina Providência. Eles chamam Casa da Irmã Serafina. E nós continuamos a abrir. Então, o milagre maior é este. Manutenção hoje de uma casa de caridade com 3 refeições por dia, com remédios, etc. E, Dionelson, hoje qual é a lembrança que você tem maior da irmã Serafina? Olha, você fez uma boa pergunta e eu vou responder. Bem, o carvalho é uma madeira de lei. Ela é grossa, alta e tem uns galhos. A sua pergunta, minha resposta. A irmã Serafina foi um carvalho que, quando vem a tempestade, o carvalho se curva. E ela se curvava. A tempestade, os nãos, os impasses que ela sofria, problemas sociais, problemas de transporte, saúde. Então ela, saúde, financeiro e outros detalhes, então ela se curvava. Então vem a tempestade, o vento, a chuva, mas quando a tempestade ia embora, o cavalo levantava. Entendeu? Entendi. E ela continuava. Então, até hoje, ela é um carvalho benemérita de socialismo, caridosa, carismática e outros. Então, isso é que todos temos. E uma também das coisas que eu aprendi com ela: não é bom ser importante, o importante é ser bom. Isso ficou para você? Ficou para mim. Ela chegou a dizer isso ou você... Não, ela chegou a dizer isso. Que nos meus trabalhos, apesar de eu ser um assalariado e ganhar um extra, que é as diárias, para me manter no campo, eu também sempre procurava ficar mais em abrigos, assim, em pousadas, que eram carentes, que precisavam de doações,
E eu aprendi com a irmã Serafina, do pouco que a gente tem, um Deus transforma muito. Uhum. E até hoje eu sigo essa diretriz da prima Serafina. Se eu estou de folga, se meu órgão independente, Deus está de folga, se alguém precisar dos meus trabalhos, independente de horário, eu vou também, e sem condições financeiras de transporte, nós fazemos isso aí. Tá certo, muito obrigado. Tá bom, queria agradecer a vocês pelo programa de hoje, desejar sucesso nessa causa, para que a gente já faça mais um programa aqui, já com a Santa Serafina Tinque, né? Já pensou, irmã? Se vê que nosso coração já, a gente já sente. Viu, Theo? E também, para mim, que eu sou... Não sou sim, que sou verderosa. Que a Dominga Verderosa foi tia da Serafina, que originou a minha mãe. E eu já me sinto... Vou retificar. Nós nos sentimos congratulados e honrados da minha família Verderosa em saber que já temos uma venerável. E, no consentimento do nosso Deus, no sangue do Senhor Jesus, vamos ter uma santa na família. Deus quiser. Se Deus quiser. Da Amazônia... É o anjo, né? Da Amazônia, não só da Transamazônia. Então eu agradeço a você, isso, 30 segundos, o Theo, a sua gentileza em nos ouvir, isso, né? O Dionelson. Dá sua atenção. Isso, a sua atenção e também na nossa TV Nazaré, rádio, jornal, que sempre estão prontos para difundir a nossa irmã. E, querido telespectador, que vá adiante esta causa para a glória de Deus e bem da nossa Amazônia, com a irmã Serafim. Certo. Obrigado, João Nelson, também. Agradecido também. Tá bom. Agradeço a você que nos acompanhou no programa de hoje. Mais um Janela Aberta. Até a próxima semana. Até lá. Tchau, tchau.